Pessoal, sua geladeira com Sobrastemp às vezes não está gelando quase nada na parte de baixo. Às vezes ela está no freeze máximo. No freeze máximo, a paleta ali, ó, fecha. Os aparelhos hoje tá vindo com as pecinhas de regulagem da parte de cima, tudo de plástico. Não é economia, infelizmente, né? Barateando, aumentando os preços dos materiais e barateando a montagem deles, né? Aí se você quiser que é normal, você vai virar aquele botãozinho de plástico, só tem uma paletinha, tá vendo? Aí já vai começar a melhorar uma passagem de ar. Se for no verão, tem que ficar abrindo porta direto, tem que botar no máximo, né? Para poder gelar bem, porque no máximo ali vai abrir a paletinha totalmente, né? E o refrigerador na parte de baixo vai gelar melhor, né? Se fizer isso aí, vai ter um grande resultado. Valeu, um abraço, até a próxima.